O presidente Lula se reuniu na tarde da sexta-feira com o reitor e com os diretores dos campi do Instituto Federal de São Paulo e antes visitou o laboratório do local e foi recebido por estudantes que apresentaram projetos ao presidente. Que pode ser considerado um tipo de inteligência artificial totalmente brasileira no coração artificial, o que melhoraria a qualidade de vida de milhares de pacientes implantados. Também participaram da visita o vice-presidente Geraldo Alckmin, o ministro da Educação Camilo Santana, o ministro do Desenvolvimento Agrário e Agricultura Familiar Paulo Teixeira e o ministro da Fazenda Fernando Haddad. No encontro foi feito um balanço das entregas do PAC para o estado de São Paulo. Os investimentos do novo PAC para a educação profissional e tecnológica no estado somam 441,2 milhões de reais. Do total, 141,2 milhões são destinados para melhorias, como novos restaurantes estudantis e bibliotecas em 38 obras na infraestrutura dos campi que já existem. 300 milhões de reais serão investidos em 12 novas unidades no estado, que devem ser entregues até 2026. Cerca de 17 mil vagas em cursos técnicos integrados ao ensino médio devem ser geradas. Dois terrenos já foram doados para as novas unidades de Ribeirão Preto e de Cidade Tiradentes, na zona leste da capital paulista, e os demais estão em negociação. No Brasil todo, está prevista a implementação de 100 novos campi de institutos federais, com 140 mil novas matrículas até 2026. O Brasil tem se imbuído no objetivo de ampliar a matrícula integral, de educação integral do ensino médio, e ampliar também a matrícula de educação profissional. Nós temos como meta atingir a média dos países da OCDE, que é de 37% de matrícula, e o Brasil ainda está longe dessa meta, ainda faltam uns 12 pontos para a gente chegar lá, e só com a matrícula nos institutos federais e com a ampliação da escola em tempo integral é que a gente vai conseguir fomentar a educação profissional e tecnológica.